Olá, meus queridos amigos que acompanham o Líder Podcast. Eu sou Gabriel Moreira e hoje estou aqui sem meu parceiro José. Ele teve que fazer uma viagem de última hora, mas estou também com essas férias aqui do vôlei e seu professor. Sejam muito bem-vindos. Vou começar aqui falando com o Mário Sabonai. Será que eu acertei, galera? Seja bem-vindo. Pouca pronúncia, mas está no caminho, né? Gabriel, obrigado pelo convite, tá? A gente está aqui de uma roda de conversa, falando sobre esporte. Hoje o esporte, sabemos que o quanto é importante estar na nossa vida, né? Como qualidade de vida, como oportunidade de jovens buscar novos horizontes através do esporte. Sim, com certeza. E hoje nós temos dois jovens talentos aqui de IRC, que com certeza nós vamos ter bons frutos, né? Não só como atleta, mas bons frutos como cidadão. Então, o esporte ele tem esse poder. Então, muito obrigado pelo convite. Eu tenho certeza que vai ser um papo bem legal, bem descontraído. E vamos falar bastante sobre voleibol da região de IRC, do Brasil. E vamos passar informações aí que às vezes as pessoas às vezes ficam, não sabem o que acontece. Sim, no esporte, com certeza. No voleibol. E acho que vai ser bem bacana. Exatamente. Seja muito bem-vindo. Quero dar as boas-vindas também para a molecada aqui do vôlei. Rapaz, eu cheguei aqui e me assustei com a altura deles. A gente tem a mesma idade aqui, mais ou menos, mas nas fotos vocês verão aí como é que é a diferença de tamanho. Sejam muito bem-vindos, Martos e Tarcísio Arley. Fiquem à vontade. Obrigado, Gabriel. Um prazer imenso estar aqui no Líder Podcast também, né? Mostrar ao pessoal como é que é a realidade de nós atletas do vôlei, como é que é lá fora também. Boa noite, pessoal. Meu nome é Tarcísio, um prazer estar aqui na Lista Podcast hoje. E hoje vamos bater uma conversa bem legal, assim, vamos falar um pouco da nossa trajetória, dos nossos acontecimentos, das nossas vivências. E espero que gostem do podcast e acompanhem aí. Com certeza, falaremos muito. E eu quero saber, primeiramente, um pouquinho de cada um de vocês. Mas antes, eu quero dar entrada ao nosso primeiro intervalo comercial, pois os nossos patrocinadores são muito importantes para que esse programa esteja acontecendo. E você aí, ouvinte, ó, curte, compartilha, comenta com todo mundo, que já a gente volta. Não perca, hein? Agora eu falo pra você da Mais Saúde Material Médico Hospitalar. Para curtirmos as festas de São João, precisamos manter os cuidados com nossa saúde. Para isso, você precisa adquirir sua máscara, álcool em gel, luvas e produtos para higiene de ambientes. Você encontra tudo isso e muito mais na Mais Saúde Material Médico e Hospitalar. Agora eu vou falar para você da ViaPix.bet, a plataforma 100% online da região de IRC. Faça seu cadastro no site ViaPix.bet e comece a faturar na melhor banca online do Brasil. Temos o futebol com a melhor cotação do mercado com a opção de cash out, para você encerrar a sua aposta a qualquer momento. Temos também o cassino online, Spaceman, roleta ao vivo e muito mais. Você pode fazer seu saque e depósito extra rápido usando o método de pagamento Pix. Tudo isso somente na ViaPix.bet. Agora eu falo pra você da sua distribuidora de bebidas Ambev, aqui na cidade de IRC, Chique Chique e Seabra. Falo pra você da Discol, revendedora exclusiva da Ambev. Na Discol você vai encontrar os melhores produtos da Ambev com a maior qualidade, procedência e o melhor preço do mercado. Aqui na cidade de IRC você encontra a Discol na Avenida Coronel Terêncio Dourado. Não perca tempo e já passe na Discol. Ei você, é você mesmo. Já parou para pensar em como cuidar da sua saúde é importante? Por isso, falo do Centro Médico Minora Machado Moreira, o melhor da cidade de IRC e região, com médicos especializados para ofertar o melhor para a sua saúde. Lá você encontra ginecologia, obstetrícia, pediatria, ultrassonografia e muito mais. Não deixe a sua saúde para depois e agende já a sua consulta no Centro Médico Minora Machado Moreira. Telefone para contato 74999-150333 ou 3641-0333. Está precisando abastecer seu veículo? Falo para você do Posto São Jorge. Lá você irá encontrar os melhores combustíveis da cidade, com qualidade, segurança, procedência e um preço que cabe no seu bolso. Então já passe no Posto São Jorge, que fica localizado na rodovia BA-148, quilômetro 38, saída de IRC, sentido Alapão. Posto São Jorge. Farmácia do Vaqueiro, América Dourada, Cafarnaum,
e agora em Irecê. Pra você que não sabe ainda, a Farmácia do Vaqueiro é a única farmácia 24 horas aqui da cidade de Irecê. Na Farmácia do Vaqueiro você vai encontrar remédios, produtos para cuidado com a pele, produtos de higiene pessoal, com preço que cabe no seu bolso, com preço que cabe no bolso do vaqueiro. Farmácia do Vaqueiro, a maior da micro-região. Com Amor, Sara. Um lindo conceito de loja de roupas e acessórios infantis que se destaca em toda a Bahia. Lá você vai encontrar peças escolhidas carinhosamente, levando a leveza e delicadeza que nossas crianças merecem. Toda essa grande loja e grande estrutura gerenciada por nossa amiga Nájila, que fez a loja com o intuito de homenagear quem deu sentido à sua vida, ou seja, sua filha. Você vai encontrar a loja aqui na cidade de Irecê, na Praça das Rádios. Tô falando da Com Amor, Sara. Para você que se importa com o cuidado de seu pequeno ou sua pequena, é indispensável o acompanhamento de um pediatra. Por isso, agende já sua consulta com o Dr. José Domingos. Amor, qualidade e dedicação. Dr. José Domingos. A sua criança é importante para o nosso futuro. E você, está cansado de treinar e não ter os resultados imaginados? Agora você pode alcançar seus objetivos com a Cactus Suplementos, que oferece a você os melhores suplementos do mercado com preço que você não vai achar em nenhum outro lugar. Além disso, a Cactus Suplementos tem uma entrega grátis para toda a região 074. Compre já seu suplemento no Instagram, @cactussuplementosoficial, ou pelo WhatsApp 74999748181. Estou falando da melhor, estou falando da Cactus Suplementos. Ainda está em dúvida em qual colégio matricular o seu filho? O Colégio de Master é, sem dúvida, a melhor opção, desde o ensino infantil até os anos finais do ensino médio, contando com professores e outros profissionais de alto nível que auxiliam nesse tão importante processo de formação. O Colégio de Master é um dos poucos que já adota o sistema do novo ensino médio, preparando seu filho para sua área de interesse e contribuindo para que ele atinja as maiores notas nos vestibulares e alcance seus maiores objetivos. Então já sabe, né? Matricule já o seu filho no Colégio de Master, o melhor da cidade de Irecê e região. Telefone para contato 74999-543715. É só nesta quinta e sexta. Tá acabando a mega liquidação anual Armazém Paraíba. São produtos novos na caixa. É pra liquidar tudo. Tem fritadeira grande por 10 de R$35,90. O Galaxy A13 128 GB é 10 de R$109,90. Refrigerador é só 10 de R$359,90. Armário de cozinha é R$599. E o liquidificador sai por 10 de R$8,90. É só nesta quinta e sexta. Armazém Paraíba. Na loja, no site e no zap. Voltamos agora do intervalo comercial. Agora, sem mais delongas, eu quero saber um pouquinho de cada um de vocês. Vou começar pelo professor aqui. Mário, de onde é que você é? Fala pro pessoal aí de casa que nos acompanha. Gabriel, é o seguinte, a minha história, ela começou no voleibol quando eu tinha mais ou menos 12, 13 anos em Uibaí, tá? Uma cidadezinha aqui próxima, 30 km, 35 km de Irecê. Para você ver que uma pequena ação, uma pequena atitude de eu sair de Uibaí para São Paulo, né? Para você ver, eu passei, fiquei 2 dias viajando de ônibus para ir para São Paulo, só, com 15 anos. Na verdade, eu pensei, mãe, como é, mãe e pai foram loucos de deixar eu sair só, né? Para ir para São Paulo naquela época, foi em 2003, se eu não me engano. Mano, rapidinho, eu vou só lhe pedir, com licença, para chegar só um pouquinho mais para perto do microfone. Aí, tá maravilha, então, maravilha. Os meninos também aí, pronto. Era em 2003, mais ou menos, eu tinha 14, 15 anos de idade. Fui fazer um teste, né, em São Paulo, na época era o Clube Banespa. Era como se fosse hoje o Flamengo do futebol. Sim, né? Sim. Então o Banespa naquela época era no vôlei, era a atração. Eles faziam peneira, né, que é uma seletiva de atletas. E fui fazer esse teste, não passei, né, para o Clube Banespa. Mas como era uma peneira muito requisitada no Brasil inteiro por vários atletas, então vários técnicos iriam ver atletas que não serviriam para aquele clube, pegar para o seu clube para ajudar naquelas competições que ia participar durante o ano. Então, não fui chamado pelo Banespa, e aí eu fui jogar em Balneário Camboriú. O técnico lá, Marcelo Pereira, né, viu meu potencial, e aí me chamou para jogar em Balneário, que logo no ano seguinte, né, fiquei por 3 anos em Balneário. Fui compor o time da cidade. Aí acabou minha categoria lá em Balneário.
Fiquei 3 anos, acabou uma categoria infanto-juvenil, depois fui jogar o infanto, um juvenil adulto, né, em Chapecó. E isso em Chapecó eu fiquei mais 11 anos, né, minha trajetória no voleibol. E aí, depois toda essa trajetória no voleibol, com uma experiência muito bacana, retornei aqui para o interior. Né? Retornei para o interior por um dos principais motivos, né? Era tentar oportunizar jovens através do esporte, específico o voleibol, tentar desenvolver esses projetos aqui na região, para tentar descobrir esses talentos que nós temos aqui. Só que, infelizmente, com alguns probleminhas, né, que a gente enfrenta com o poder público, uma questão cultural da nossa região, que dificulta a gente desenvolver esse trabalho, mas a gente persiste. Né? Então, eu acho que na nossa conversa, que ainda vai chegar o assunto falando sobre o esporte escolar, né, como surgiram esses meninos, né, ele também vai falar um pouquinho da sua trajetória, como eles começaram, como que foi o estado para eles, pô, vou jogar voleibol. Então, eles também vão falar um pouco da sua história. E através dessa minha ida, né, hoje estão aí nos meninos indo, né, jogar voleibol fora daqui também da região, do estado da Bahia. Hoje eles estavam jogando no sul, um joga no sul, outro está jogando no sudeste. Né, eles vão falar um pouco da sua história aí e vão falar da sua experiência. Então, a Irecê e região precisa desse investimento no esporte. Eu acho que Irecê hoje, ele já cabe, né, uma escolinha de cada modalidade esportiva oferecer para a população. Vamos supor, se meu filho ele quer praticar uma das modalidades coletivas ou até individuais, eu acho que o poder público já poderia oferecer para a população gratuitamente essas escolinhas. Né, posso estar equivocado, pode ser que tenha, mas dentro do meu conhecimento, para o voleibol não tem. Né? No voleibol não tem. Se eu quero participar de algum esporte, a não ser futebol, tem que ser privado, tem que pagar. E nem todo mundo tem condições de pagar para praticar esporte. Então, essa é uma briga muito forte aqui na nossa região, e principalmente em Irecê, de o poder público poder oferecer isso para a população. Pois não, eu quero colocar meu filho no esporte. Poxa, esporte é legal, fazer atividade física é legal. Mas, poxa, cadê o papel do poder público realmente estar oferecendo isso para a população? Né? Então, isso deixa um pouquinho a desejar. Né? Mas a gente vai estar falando mais sobre essas questões aí. Vamos ver os meninos aí falando também sobre a sua história, e que o pessoal vai curtir muito. Eu sou muito, vamos dizer assim, eu sou orgulhoso, né, por eles terem essa coragem, por eles realmente assim persistir, né, pelo sonho deles, e eu tenho certeza que eles vão ser meninos de sucesso aí. Com certeza. Agora eu vou partir para eles aqui. Fique à vontade, quem quiser começar falando um pouquinho de onde é que veio, como é que foi essa trajetória, de onde é que surgiu esse interesse pelo vôlei. Posso começar? Para quem não me conhece, eu sou de Irecê mesmo. Eu passei muito pouco tempo na Paraíba, né, que é a família da minha mãe de lá também. Passei questão de meses, sei lá, 5, 6 meses, e voltei para cá. Daí fui vivendo até os 14 anos do jeito que tinha, né? Poucas condições financeiras, apenas estudando. Daí achei até ser um pouco engraçado como aconteceu minha trajetória no vôlei. Tava tendo os jogos escolares, eu não lembro que edição que é no momento agora. Que eu tava indo comer alguma coisa, né? Na lanchonete chegou o Mário. Chegou e falou: "Ei, fera, tudo bem?" Eu olhei para trás e falei: "Que esse cara?" Ele chegou assim: "Não, tem uma escolinha de voleibol no Ibaí e tal, queria saber se você tem interesse de participar." Eu não queria, virar as costas e fui embora. É mesmo? Na primeira vez então, eu descartou. Não escrevi, só... Na primeira vez ele me snobou, eu falei: "Poxa, cara, vim fazer um convite pro cara fazer..." Nem sabia quem era, não sabia. Vim fazer um convite aqui pra ele fazer, participar da escolinha, viu o potencial dele. Falei: "Poxa, vamos ver se esse menino tem interesse pelo vôlei." Simplesmente snobou, eu conto essa história pra ele até hoje. Falei: "Poxa, tu me snobou, né, velho? Fazendo um convite..." Se fez difícil, bora falar assim. Mas depois, no próximo ano, ele começou aí e hoje tá tendo bons frutos aí. E aí, quando é que retornou pra Mário? Não, como um bom brasileiro e baiano, ele nunca desistiu, né? Persistiu na sua ideia de me convocar pro seu time de Bahia. Ele foi atrás da minha mãe, atrás de mim, conversou comigo, com ela. E fui começar a treinar no Ibaí, né? Isso. Com a ideia de ir pro Chapecó já, em um tempo. Daí eu ia pro Ibaí terça e quinta, se eu não me engano. Todo dia dentro de um táxi com 7 pessoas dentro do táxi, eu ia em cima do câmbio. Treinava 1 hora e meia, 2 horas. Ia pra casa, isso toda terça e quinta. Fora os treinos que eu tinha, não sei também, né? Que o Alexandre e o Tim
me treinaram também, ensinaram o que eu precisava, né? Jogava na família do vôlei também, a Praça Céu, no ginásio de esportes e por aí foi. Aí passou um tempo e teve essa notícia de Chapecó aí. Esse interesse seu surgiu principalmente pelos jogos escolares ou já tinha alguma pessoa em mente, um ídolo? Você já jogava antes? É que assim, eu sempre fui um pouco, como é que eu posso falar, tipo eclético em questão de esporte. Sempre praticava um handebol, um basquete, um badminton. Era um atleta, né? Eu fazia galera. De tudo. Daí, após esse momento aí de que eu entrei na vida do esporte, fui ganhando muita coordenação motor e chamou a atenção de algumas pessoas, né? E um deles foi o Mário. Daí ele perguntou se eu queria tentar minha vida lá fora no vôlei. Tipo, eu não vou mentir que eu não era tão fã de vôlei assim, né? Eu fui mais por questão que eu sabia que eu ia precisar na frente um dia de uma questão financeira ali, eu achei um ponto de partida para ganhar uma graninha. Daí eu comecei a praticar e virou minha paixão ali. Daí, treinando todo dia, dando 100%. 110. E assim, é notável que o cara é alto, chama atenção mesmo, mas o que você viu, Mário, em Matos, quando foi conversar com ele? E quais são as características que um verdadeiro jogador de vôlei tem que ter? Ele realmente tem que ser alto? É um pré-requisito? Ó, Gabriel, até respondendo a tua pergunta e complementando a história do Matos, assim, hoje para o voleibol é primordial a altura, né? Não quer dizer que ele vai ser jogador, tá? Não quer dizer que ele vai ser jogador. Sim. É um pré-requisito que vai facilitar a vida dele no voleibol. Então ele vai ter um processo de aprendizagem, ele vai ter aquele, vamos dizer assim, aqueles treinamentos que é onde o técnico, que a gente fala, já tem um olhar clínico, que percebe as suas qualidades, né, dentro do que ele consegue executar, e isso a gente já consegue enxergar lá na frente. Eu até comentava com ele, falei assim, ó, Marcos, você tem boas possibilidades de ter oportunidade fora daqui. Primeiro foi Marcos, depois foi o Tarcísio. Aí eu falei, você tem boas possibilidades de você ir à frente. Nós fomos assistir nos Jogos Brasileiros Universitários em Salvador no ano seguinte que ele ia para Chapecó. Né? A equipe de Chapecó veio jogar em Salvador esses Jogos Universitários Brasileiros, que até foi campeão. Aí eu já levei ele justamente para o técnico, né, ver ele, ver a estatura dele, se realmente... Porque a gente costuma dizer assim, para um atleta sair de um tal local para um clube investir, ele tem que ter um diferencial. Porque se ele não tiver um diferencial, não tem por que aquela cidade, aquele clube investir. Porque pessoas baixas tem em todo lugar, tá me entendendo? Sim. Então, pessoas altas, que nem ele, não é em qualquer esquina que encontra. Então, não é qualquer lugar no Brasil que você encontra gente de 2,10 de altura, 2,11. Vocês têm quanto de altura? Cada um, respectivamente. 2,10 o Marcos e 2,11 o Tarcísio. E você? Eu tenho 2 metros. Rapaz, eu tenho 1,76, galera, que você que tá aí em casa. Sim, prossiga. Então são alturas privilegiadas pro esporte, especificamente pro vôlei, pro basquete. Então, assim, o vôlei tem esses pré-requisitos. E o Marcos, ele tem uma facilidade, né? Ele ficou 3 meses comigo em Uibaí, 3 a 4 meses treinando terça e quinta. Ele saiu de Uibaí para Uibaí, porque a minha escolinha era Uibaí, não era em IBC. Então, assim, ele tinha uma facilidade em aprender. Pela estatura dele, foi até muito rápido a aprendizagem dele desse pouco tempo que eu passei. Que eu falei, ó, Marcos, nós vamos fazer um trabalho básico aqui para quando você for o ano que vem para Chapecó, você já não ir tão perdido. Né? Então, para não chegar lá e ficar, poxa, está abaixo dos atletas da categoria dele. Então, ele foi já com, vamos dizer assim, com o básico. E lá, sim, ele, no dia a dia, ele ia aperfeiçoando, ia entender a filosofia do clube e se adaptando. Então, isso aí foi super tranquilo. Mas, complementando também a história do Marcos, Gabriel, eu acho que todos que fizeram parte da vida dele, até o momento, que vai passar, ele vai ter muitas experiências ainda, tá começando a vida, agora a gente fala assim, tá no berço ainda, né, do voleibol, tá engatinhando ainda no voleibol, né, por mais que ele já teve boas experiências. Todo o processo dele foi super importante, né, é o importante, se não fosse o professor da escola dele, o professor Theo e o professor Tinho, lá do SEI, que fosse, desse o início a trabalhar na educação física e ver... Não, ele não teria começado a jogar ou praticar esporte. Se não fosse eu para ver nos jogos escolares o potencial dele, para encaminhar à frente, ele não teria à frente. Se em Chapecó os técnicos não vissem o potencial dele para
indicar a eles para fazer uma seletiva para a seleção brasileira, para ele poder ser convocado, ou seja, para você ver que cada processo dele tem pessoas importantes. Então, no colégio, teve os professores importantes pela trajetória dele. Eu tive uma importância que era para encaminhar, para direcionar para outro local, porque aqui não tem pessoas que possam estar fazendo isso, porque não tem, vamos dizer assim, contatos, experiência no mundo do voleibol. Então, é importante, cada professor tem sua função. Na vida do Marcos, ele vai ver, com o passar do tempo, cada pessoa teve uma pequena parte, ele se transformando como atleta, como ser humano. Então, foi construído um pouquinho a trajetória dele através de fulano, ciclano, beltrano. Então, cada técnico vai ter a importância de cada um, quanto no Tarcísio, quanto do Marcos. Isso que a gente é importante ressaltar, porque a gente só pensa assim, não, o Marcos hoje está jogando em tal lugar, o técnico dele é fulano. Mas, e o antes? Para ele chegar lá, ele teve que passar por toda essa trajetória. Então, na escola começou. Então, a gente tem que valorizar o professor na escola. Ele foi o mais importante, porque se não fosse ele, eu não ia descobrir quem ele era. Se não fosse o professor lá do Colégio SEI, eu não ia conseguir identificar o Marcos. Ele ia ficar lá e ia praticar esporte. Pra gente ver o quanto o processo envolve tantas pessoas, né? Eu vou dizer, mano, não somente pela inegável forma com que o esporte ele promove saúde às pessoas e qualidade de vida, também é uma ferramenta de transformação social, como a gente havia comentado mais cedo, mas falando um pouquinho sobre isso agora. E é fundamental terem pessoas, como você falou, que auxiliem nesse processo, que deem entrada realmente a esse mundo do esporte. Imaginem o tanto de gente que poderia ser como um Neymar da vida, poderia ser um Ronaldinho Gaúcho, um Popó, poderia ser tantos outros atletas, mas que não tiveram essa entrada no mundo do esporte, né? Até de repente as pessoas que sofrem de alguma patologia mental, algo associado à depressão, por exemplo, se as pessoas começassem a apoiar realmente o esporte, ver o quanto isso é importante, transformaria a vida de muito mais pessoas aqui. Acho que isso é fundamental. Eu mesmo deixei de fazer o boxe, além da gestão do tempo, mas porque não tinha tantos campeonatos aqui em Irecê, né? Era minha atividade motivacional, você não conseguia ter uma progressão, né? Exato, Não tinha uma motivação, não tinha uma... Poxa, vou treinar pra quê? Exato, faltava campeonatos, pessoas pra fazer sparring, às vezes isso até no jiu-jitsu também, que imagine até pra população o quanto seria efetivo se houvessem campeonatos frequentemente desses esportes e o quanto não atrairia pessoas para ter uma atividade diferente de lazer e podê-los assistir, né? Jogar. Seria algo completamente diferente. O que eu vejo aqui no esporte, num todo, né, na nossa região, é que assim, nós não temos uma progressão. Tipo, vamos supor, vamos abrir uma escolinha de voleibol. Poxa, daqui a 4 anos vamos colher bons frutos. Não tem um início para daqui a 4, 5 anos colher bons frutos. Sempre fica fazendo as mesmas coisas, mas não tem um projeto renovador do esporte, tá me entendendo? Uhum. Não tem aquela iniciativa, né, contra o público e privado, com parcerias, não tem as pessoas que podem fazer isso, né? Por exemplo, Mário poderia ser uma pessoa muito mais sugada no esporte em Irecê para oportunizar mais jovens. Entendi. Mas eu não fui sugado. A minha experiência, as pessoas não quiseram sugar da minha experiência para dar mais oportunidades. Eles foram coisas isoladas porque ele tinha uma estatura privilegiada. Mas eu tenho certeza que tem talentos mais baixos que com o treinamento teria oportunidades também. Então teria que ter projetos realmente, sair do papel e colocar em prática para o futuro colher os frutos. Mas nunca tem um início. Sempre fica as mesmas competições, as competições que a região tem dentro dos esportes. Mas não se faz, não. Nós vamos fazer um projeto futuro, cara. Vamos pegar um modelo de projeto futuro para que daqui a 4, 5 anos as gerações vão estar renovando. Porque eu falo pelo voleibol. O voleibol, as gerações aí é de 30, de 20, 30 anos atrás que joga voleibol. 6, 8 atletas que já tem 20, 30 anos jogando e dois filhos dos atletas. Sim. Sabe? Não tem uma renovação de gerações. Porque
não tem projetos voltados ao esporte para incluir esses jovens, para dar uma oportunidade e fazer tudo que o esporte faz, né? Toda essa transformação. Então, realmente, na nossa região, o esporte deixa a desejar. É muito triste falar isso, né? Mas eu acho que Irecê e região tem um potencial material humano gigantesco para incluir esses jovens no esporte e se identificar talentos para estar tendo oportunidade como os meninos tiveram. Sem dúvidas. Eu vou convidar aqui também para estar falando com a gente e falar um pouquinho da sua história também. O Tarcísio Ali, você deu as boas-vindas aí, mas eu quero que você fale um pouco de você também. Então, vou contar a minha história até chegar no voleibol de ordem cronológica. Já foi um pouco bem mais... Um pouco não, foi muito diferente do que aconteceu com ele. Eu sempre joguei basquete a minha vida toda, desde os 11 anos de idade, 12 anos. Até mesmo porque do lado da minha casa, na praça, tem um projeto, ainda tem um projeto social muito bacana, que é da minha amiga. Que pra mim sempre foi uma válvula de escape, né? Pra ir treinar ali. Sim. 3 vezes, 4 vezes na semana. Eu sempre gostei muito de esporte. Principalmente do basquete. Aí teve um certo momento que eu tava com essa minha amiga, que tem um projeto social do basquete. A gente tava passeando no centro. Se quiser falar o nome, fica à vontade. Ana Flávia Ferreira, um coração, um beijo pra você. Você é muito especial. Aí a gente tava passeando, né, no centro. Eu não lembro o local direito, mas era, acho que era ali próximo, Shopping Lugas. E eu encontrei Dedé. Eu acho que eu tinha uns 14 anos na época. Aí ele foi conversar comigo, vamos jogar vôlei, você é grande, você pode ser alguém no vôlei. E eu simplesmente rejeitei. Na mesma hora. Eu acho que os dois rejeitaram no início. Porque até mesmo eu não sabia, não conhecia, já tava jogando basquete, treinava ali sempre. Aí eu fui e rejeitei. Aí, como é que eu posso falar? Sim, daí teve uma Copa Regional aqui na cidade, na região. E quando a gente foi jogar essa Copa Regional, foi em Seabra, eu torci o meu pé. No jogo contra a Irecê. E eu fiquei muito desanimado, porque eu tinha começado a jogar voleibol. E eu fiquei muito desanimado mesmo, assim, pra baixo, por causa da torção, assim, no início do jogo. Aí, o árbitro que estava apitando o jogo, ele falou comigo: você quer jogar voleibol mesmo? Você quer ter um futuro no vôlei? Aí eu falei: moço, eu comecei a jogar voleibol e eu quero tentar, eu quero arriscar, porque pra mim não é uma opção ficar em Irecê a vida toda. Você nasceu aqui mesmo? Ah, sou daqui de Irecê mesmo. Sim. Aí eu estava conversando quando estava no hospital, na mesma noite, assim, ele me indicou pra um treinador em Salvador, e na mesma noite ele entrou em contato comigo pra poder conversar comigo, saber mesmo se eu tinha interesse, se eu realmente queria ir. Eu falei: sim, eu quero, conversei com meus pais. E eles aceitaram para eu ir para Salvador. Aí um tempo depois, antes mesmo da Copa Regional, eu estava treinando com o Mário também. No Ibaí eu ia lá, acho que uma vez por semana, no sábado. Ia lá e treinar. Como é que vocês se conheceram? Foi na Copa Regional. Eu organizo uma Copa Regional aqui. Acho que foi, sim. Que você entrou para jogar no meu time uma vez, eu não lembro direito. Aí, Mário, como ele tem vários contatos no Sul, né, com o time de Chapecó, ele foi e me indicou pro Nilson, que é o técnico do adulto lá. Aí, quando o Mário mandou mensagem pra mim, perguntando se eu tinha interesse, eu falei: Mário, eu já marquei, como é que posso falar, compromisso, já me organizei pra ir pra Salvador e rejeitei Mário. Mário, como sempre, foi rejeitado. Aí, a galera... Você vê aí, né? E é interessante, quando eu fiz a proposta para ele, eu falei assim: Tarcísio, como eu vi ele só no basquete, né, eu não sabia que ele identificar assim, queria praticar o vôlei e começou a gostar. Que senão eu também tinha feito convite antes para ele, né? E persistido também, ia atrás da mãe, ia fazer uma. Igual eu fiz com o Marte. Se ele não quer, mas vou persistir, vou atrás da mãe, do pai, vou fazer o convite, vou. Qual que é o propósito, né? E aí, eu falando com ele, falei assim: Tarcísio, você é um menino que tem potencial, né? Você tem uma estatura privilegiada, você acha que tem que aproveitar para entrar no esporte, basquete, vôlei, qualquer que seja, mas você tem que aproveitar essa estatura. E assim, eu tenho uma possibilidade para você, uma oportunidade. Vamos treinar aqui, melhorar os seus fundamentos. Vamos ver se o pessoal lá do Sul, onde eu joguei,
Quer passar esse período, porque já era em junho, né? Vou mandar um vídeo, fizemos um vídeo para aqui para enviar para eles, se eles têm interesse de estar esse período, esse segundo semestre, né, de 2022 lá com vocês, ver se vai aproveitar para alguma competição ou algo assim, e você dali, quem sabe, abrir portas à frente. E aí depois ele falou assim: ó, Mário, eu já tenho um. Ele, no início ele falou não. Aí me jogou um balde de água fria. Falei: poxa, como não, cara? Ó, pra você de casa, que se frustra com a morena, né? Quer tentar algum contatinho. Você lembra de Mário, que o bicho foi aceitado, pô, duas vezes aí, tá vendo? Três. Tem que ser insistente. Três. Se você quiser alcançar seu sonho também, esse é o caminho. Sim. E aí, Gabriel, ele falou que não. Eu falei: por que, Tarcísio? Ele falou: Mário, porque eu tava jogando na Copa e o rapaz lá, o árbitro, como tem os resultados lá em Salvador, me convidou pra ir lá passar um período, né? Treinando pra ver se ia fazer parte da equipe. Eu falei: ah, beleza, Tarcísio, eu vou conversar com teus pais, né? Vou dar uma direção, uma luz, né? Porque eu conheço o mundo do voleibol e conheço as equipes que realmente podem oferecer estrutura, né, para esses meninos estarem evoluindo e dando sequência. Porque assim, a gente não pode. Não que Salvador seria ruim, mas eu tinha coisa melhor para ele. Sim. Tá entendendo? Eu poderia oferecer uma estrutura melhor para ele evoluir e dar sequência, por conhecer mais o... Às vezes o pai dele fala assim: ah, tá perto de casa, seria bom ele ir para Salvador. Assim, se ele não tivesse outra proposta, seria bacana ir para Salvador. Com certeza, ir lá ele evoluir, poderia também ter oportunidades, né? Como eu já vi várias pessoas de Salvador lá, que eu conheço o projeto, né, indo para clubes também, de nomes e ser atletas também. É, mas no momento eu achava melhor essa oportunidade para ele ir lá para o sul. Aí acabou eu convencendo eles, né? Ele acabou desistindo de ir para Salvador, porque eu sabia, eu queria que ele tivesse um propósito maior, né? Não chegasse lá e jogar, não deu certo, vai embora. Não, eu queria que ele tivesse uma oportunidade e outras oportunidades à frente. E aí até que deu certo, passou esse período lá de 6 meses, né? E aí ele pode contar mais sobre essa experiência aí, para onde ele vai seguir depois, o Márcio também. Era só para concluir essa parte. Sim, sim, sim. E eu queria falar também que a oportunidade, ela bate na sua porta. Sempre. A minha primeira oportunidade foi quando eu encontrei Dedé e eu rejeitei ele assim de início. E se ela vem depois dessa oportunidade, ela já vem com um preço. E no meu caso, esse preço foi a perca de tempo que eu tive, de 3 anos mais ou menos. Porque, como o Mário falou, os processos são super importantes para poder desenvolver um atleta. Desde da base até o adulto. Porque, como eu comecei recentemente no voleibol, meu primeiro contato com o vôlei foi em dezembro de 2021. Que foi um caso também muito engraçado. Meu primeiro contato com o vôlei, que eu estava voltando de um aniversário. Acho que era mais de 11 horas da noite. E eu vi um pessoal jogando na Praça Céu. E esse pessoal fazem parte da família do vôlei daqui do IDC, que é um projeto social que tem, se eu não me engano, 6 anos de existência. Aí eu tava sem investimento nenhum para esporte, e meu primo estava lá jogando também. Aí ele falou: vamos jogar, vamos bater um babinho aqui, que o povo fala baba, bater um baba. Aí eu fui brincar, aí a partir desse momento que eu comecei a, é legal, eu tenho um pouco de interesse em começar a aprender a jogar vôlei. Aí eu procurei o pessoal, me coloca no grupo que tem da família do vôlei. Aí eu comecei a praticar o voleibol na terça e na quinta-feira. Aí, por conta do meu privilégio, que é a minha altura, me chamaram para jogar essa Copa Regional aí do voleibol que aconteceu esse ano. Aí eu ia treinar assim 6 horas da manhã até as 9 horas, 3 vezes por semana. Então esse foi o início mesmo de eu começar a gostar do voleibol e pensar em ter um futuro nele. Porque pra mim, eu tive uma dor muito forte no coração de largar o basquete, que eu, no esporte da minha vida, sempre gostei muito de jogar, e infelizmente não tive a oportunidade de sair, porque não tenho muitos contatos que jogam fora, assim, a visibilidade é muito pouca. Questão também da época, né? Não que seja muitos anos atrás, mas a visibilidade realmente era muito baixa. Aí, como surgiu essa oportunidade de ir pra Chapecó, eu fui pra Chapecó. E se quiser falar se eu voltaria atrás, não voltaria, porque até o momento foi uma das melhores experiências que eu tive na minha vida, de tanto de conhecer pessoas, de treinar mesmo de verdade. Foi uma experiência assim muito legal, muito bacana. E que graças a essa minha experiência e meu desenvolvimento que eu tive dentro do time de Chapecó, em Santa Catarina, eu recebi uma proposta para jogar no SESI São Paulo,
que eu fico até emocionado em falar. Legal. É muito, muito, muito legal mesmo essa oportunidade que eu tive, que hoje eu tô indo, não vejo a hora de ir logo pra lá, ainda falta um mês mais ou menos pra eu ir. E assim, pro pessoal que tem vontade de jogar, nunca desista mesmo. Sempre procure conhecer pessoas que vão te agregar de alguma forma e nunca desista. E se a oportunidade bater na sua porta, analise bem, bem mesmo antes de rejeitá-la. Porque se ela aparecer de novo, ela vai te cobrar um preço. Bem caro, na verdade. Que legal. E o que que você projeta no futuro, entrando agora no SESI? O que que você tem em mente? Assim, eu penso um passo de cada vez. Porque como eu ainda sou muito leigo no esporte do voleibol, eu pretendo aprimorar ainda meus fundamentos. Porque eu comecei há pouco tempo, então ainda não tenho tão avançado ainda. É uma coisa que eu preciso melhorar muito. Aí depois disso, depois que eu passar um tempo melhorando, aprimorando, ganhando experiência, quem sabe ter a oportunidade também de receber algum convite para a seleção, assim. Mas Deus proverá, um passo de cada vez, um sonho de cada vez primeiro. Massa, muito interessante. E você, Matos, pensa o que pro seu futuro? Como que foi essa sua entrada também nos clubes? Falar com o pessoal no Cruzeiro. Cara, em 2020 eu fui ingressar a equipe de Chapecó, né? Em fevereiro, mais ou menos, eu cheguei. Treinei um mês, dois meses. E acabou chegando a questão da pandemia, né? Daí eu fiquei questão de vários meses sem treinar, sem saber. Confinado. Tava segregado lá, não tinha o que fazer. Todo mundo foi pra casa, eu fiquei praticamente sozinho com mais duas pessoas. E ali foi o ápice da. Como é que eu posso falar? Eu tive até uma palavra forte, a depressão, né? Que eu fiquei um pouco triste porque eu não consegui ir pra casa, questão financeira, que eu não tinha dinheiro pra pagar a passagem de avião, né? E daí foi ali que começou o show de realidade, né? Que ali ia começar realmente a minha vida de atleta. Da questões pessoais também eu sofri, né? Passou um tempo, eu fui convidado pra treinar com adulto, né? Porque a base não tinha voltado ainda. Daí não sabia nem andar direito, já fui treinar com o ápice do Chapecó, né? Que é o adulto. Dali foi ali que começou a paixão, né? De verdade. Aí eu tenho até que mandar um abraço pros dois técnicos, né? Evandro e Nils, que são essenciais na minha vida. Aqueles dois caras fizeram de tudo pra mim. E quem eu sou hoje também, graças a eles, né? O Evandro começou com isso algumas coisas pessoais lá e quis investir demais em mim e me colocou pra treinar. Sempre fui, tipo, diferente dos outros. Eu ia chegar mais cedo, diferente de algumas pessoas, fazer um êxito diferente de outras pessoas, treinava mais em academia, essas questões, porque ele tava com a visibilidade da seleção futuramente batendo na minha porta, né? Tanto que ele foi convocado junto comigo também, como assistente, né? E daí abriu a porta da seleção em 2022, em abril, a seletiva. Que massa. Só que teve, como sempre, a complicação também na seleção, né? Eu treinei, acho que, de 5 dias de seletiva, uma semana, não lembro direito. Treinei apenas 2 dias, porque eu machuquei meu ombro. Eu tive um edema ósseo e tava até em risco de fazer cirurgia. Daí, como eu não podia perder a oportunidade, eu tomava remédio escondido e ia mostrar o que eu sabia fazer de melhor, né? Daí chegou um tempo que eu não aguentava mais de dor e falei com o fisioterapeuta: cara, eu não tô aguentando mais de dor e eu tô tomando muito remédio. Daí, como profissional, ele não aceitava isso e, tipo, me botou de fora dos treinos. Ele não queria que eu treinasse porque poderia ser um risco, né? Fazer uma cirurgia e até perder o braço também. Daí, graças a Deus, a oportunidade chegou, né? Consegui mostrar um pouco do que eu sabia naqueles 3 dias. Mesmo machucado. Mesmo machucado. Daí, comecei a treinar na seleção, né? Fui treinando visando o Sul-Americano, né? Um campeonato que, infelizmente, não saímos com o título de campeão, perdendo pra Argentina 3-0. Mas as experiências lá dentro são surreais. Eu acho que qualquer ser humano, assim, que mesmo que não tenha vontade de jogar, fazer parte de algum esporte, assim, é bem bacana. Viajar com as pessoas que você gosta, fazer parte de um grupo incrível, assim, pessoas que se ajudam. Teve caras bate-boca ali, mas sempre tem, né? É, com certeza. Sim. O que que você viu lá nesse tempo na seleção que você bate o olho e pensa, pô, isso aqui com certeza agregou na minha vida?
Só o fato de estar na seleção, claro, já é incrível, mas diga aí pro pessoal. Cara, não é nem a questão de técnica, a questão tática assim do voleibol, sabe? É a maneira de se viver lá dentro, que é uma maneira tipo absurdamente civilizada. São tipo coisas que esportes não, em algumas certas cidades, né, que não tem essa experiência. Tipo, a pessoa passava, tipo, sei lá, qualquer pessoa ali era importante. Tinha pessoas que acordavam 4 horas da manhã, 5, pra varrer areia pra treinar no outro dia. Tipo, a coletividade lá é incrível. As pessoas são gigantescas. Isso que me deixava mais de boca aberta, assim. Que massa. E no Cruzeiro? Como é que foi isso? É, em 2021, se eu não me engano, o Evandro, que é o meu treinador de Chapecó, né, ele entrou em contato com o empresário, que é o Geraldo Maciel, né? O empresário da Team GM. Que daí, depois de um tempo, eles nem conversaram comigo, tipo, a respeito disso, né? Até teve uma briga na Chapecó de algumas propostas que eu tive, que eu aceitei escondido do pessoal lá, mas ficaram bravos, mas passou já. É brincadeira. É só uma brincadeira só pra testar mesmo, será? Trollagem, pô. Eles queriam isso mesmo, né? Daí eles conversaram, questão de seleção, assim, tipo, eles nem mencionaram nada pra não ficar na minha cabeça também, né? Daí eles dois fecharam com o time do Cruzeiro. Eu nem sei muito bem como foi essa história, até porque eles não mencionaram nada comigo. Só falaram que tinha proposta do Cruzeiro e só queria ir. Só vai. Daí mandaram o contato do supervisor do Cruzeiro. Eu falei, cara, é uma oportunidade da minha vida, né? Treinar com os melhores. Campeões olímpicos, mundiais, todos. Daí eu aceitei a proposta, assinei o contrato e depois da seleção já fui para o Cruzeiro treinar com eles. Rapaz, sabe o que eu fico pensando aqui? Todos os dois são novos, eu sou novo também, até Mário é novo também, 34 anos, mas imagine se cada um tivesse desistido no primeiro empecilho. Marcos falou ali da época da pandemia, acredito que para todo mundo, até vocês aí de casa, tenha sido algo completamente difícil, né? Foi desnorteador para muitas pessoas, o esporte que muitas vezes parou de ser jogado ou televisionado, não teve campeonatos importantíssimos, e ver como é que isso mudou completamente, né? Acho que quando a gente tem um objetivo em mente e aquilo ali tá o tempo todo falando na sua cabeça e você deseja realmente, não dá para parar, velho. Acho que você, eu pelo menos não me sentiria satisfeito enquanto não tivesse chegado em algum lugar de alto patamar. Eu posso até reforçar um pouquinho a fala dos meninos, Gabriel. Assim, a pandemia foi realmente assim muito difícil para todo mundo, para todos nós, né, cara? Em qualquer área, se você for pegar os atletas, as pessoas, os trabalhadores, todo mundo, porque estava sem direção, sem o que ia acontecer. Ninguém sabia o que ia acontecer daqui um dia, dois dias, um mês. Então, tudo meio que complicado, né, cara? As informações eram tudo novas, tudo que acontecer era, tipo, improvisando, se adaptando àquela nova realidade. Então, imagine esses atletas confinados, sem estar sua rotina de treino, sem estar com família, sem estar sem rumo, na verdade, né? Porque a rotina deles é treino, estudar e casa. Treino, estudar e casa. Daqui a pouco, nada disso está acontecendo. Longe de casa, hein? Meninos jovens, 14, 15 anos de idade. Né, 16 anos. Então, eu creio que esse período que o Martos passou, o Tarcísio já estava em IRC ainda, esse período que Martos passou, com certeza foi muito difícil, mas ele conseguiu sair dessa situação. Então, ele está mais forte emocionalmente, né, emocionalmente, por esse processo. Dentro desse, todo o processo dele que ele passou. Então, ele tem 3 anos, Martos, né? 3 anos fora, né? 2 anos, começou agora 2003, né? Dois anos e meio, 3. Então, é um menino que já teve experiências muito bacanas pro crescimento pessoal e profissional dele. Então, imagine uma pessoa acelerando todo o processo de maturidade dele. Então, o Marcos tem 17 anos, mas com certeza a maturidade dele é de pessoas mais velhas. Por quê? Ele convive com pessoas mais velhas. Ou ele se adapta, ou ele fica para trás. Como ele falou, na seleção brasileira, ele sentiu essa coletividade. Porque esporte coletivo, lá em Saquarema, que é o centro de treinamento da seleção brasileira, como ele falou, tudo tem que estar conectado. A coletividade lá é absurda, cara. A conexão das pessoas é fora do sério. Por quê?
desde quem está limpando a quadra, aos atletas, aos administradores, estão falando tudo a mesma língua. Coletividade, humildade, treinamento, persistência. Ou seja, lá é uma energia. Eu tive só a experiência de jogar lá uma competição, né? E todos os quartos, né, dos que os atletas dormem, tem frases motivacionais, os nomes dos atletas que foram referência da geração de ouro, Kelly Giba, Serginho, Dante, entre outros, né, que foi quando a geração, quando fez aquele centro de treinamento. Quando você está dentro daquele centro de treinamento, pense em você respirar só o vôlei. Além de respirar só o vôlei, você vê só frases motivacionais, você vê atletas, né, referências mundialmente, sendo atletas que foram campeões mundiais, olímpicos. Você, aquela energia o tempo inteiro, né, te motivando. Poxa, eu quero chegar que nem fulano. Eu tô vendo, ele tá vendo aquele atleta olímpico treinar. Então imagine, poxa, eu quero estar daqui um tempo lá. Então toda aquela energia do centro de treinamento, principalmente para os jovens ali que estão começando na seleção brasileira, cara, é muito bacana. É muito bacana mesmo. Então Matos, as experiências que ele teve, alguns países que ele viajou jogando, né, alguns amistosos, Polônia, Argentina, me lembro outro, Matos, Alemanha, Eslovênia, ou seja, é um menino de 17 anos. Olha só já quanto já rodou no Brasil, o Sul, o Sudeste, e olha que ele só tem 17 anos, tá entendendo? Então olha só as experiências. Consegui entender bem. Sabe, olha as experiências que ele já tá tendo. Então, pela uma oportunidade que ele abraçou, pode mudar a vida dele, né? Tarcísio está começando agora, vai para uma competição, vai para uma equipe que também é referência no voleibol. O SESI São Paulo hoje é referência, né? Lá só tem atletas de ponta, equipes competitivas de alto nível, uma baita estrutura, tá entendendo? Então ele vai ter essa oportunidade, ele vai abraçar, tenho certeza, conheço o perfil dele, ele vai abraçar de unhas e dentes. Como ele falou, ele começou muito tarde. Então ele vai ter que treinar o dobro mais que os outros. Se aquele fez 100 manchetes, ele vai ter que fazer 200. Se aquele fez 10 ataques, ele vai ter que fazer 20. Ele vai ter que fazer o dobro, correr atrás do prejuízo. Porque ele ficou esse tempo sem treinar. O Matos foi mais cedo. Com 14 anos ele já tinha ido. O Tarcísio já tem 17, né, 18 quase. Então já foi há quase 3 anos. É, já 3 anos de diferença. Então 3 anos faz muita diferença. Mas eu tô gostando muito da preocupação dele, do Tarcísio, da energia dele, do que ele está aqui em Irecê buscando melhorar, e treinando todos os dias na areia, fazendo academia. Ele está, assim, com o brilho no olhar. Isso aí eu percebo neles, isso é, sabe, e tem que ter esse brilho. É isso, sabe, que não pode faltar. Essa vontade de querer, não, quero jogar, eu quero vencer na vida, eu quero que o voleibol faça parte da minha vida, que eu tenha oportunidades melhores ainda lá na frente. Então, ver isso eles, eu até me arrepio falar. Que eu me vejo como se tivesse também a idade deles na época. Claro, com oportunidades mais difíceis, né? Porque não tinha todo esse suporte, não tinha facilidade, porque não tinha rede social, não tinha pessoas que poderiam me ajudar nesse processo. Sim. Tá entendendo? Então, eu me vi na situação deles, que eu também na época era assim. Conta um pouquinho também da sua época. Eu ia chegar nesse assunto, mas se você puder falar um pouquinho dessa sua trajetória no vôlei também. Acho que é digno dizer. Assim, eu tive uma trajetória assim também. Um pouco com situações complicadas, né? Porque eu me lesionei muito cedo. Eu com 19 anos eu me lesionei. Eu passei pela cirurgia no ombro. E eu estava indo num processo, vamos dizer assim, poderia ser que eu não chegasse a alto nível, mas eu ia conseguir uma coisa assim legal, né? Com o esporte. Eu acho que eu ia ter uma, vamos dizer assim, uma projeção de jogar fora do país, né? E deixar o tempo ver o que ia acontecer. Tive essa lesão muito cedo, a lesão muito grave, não consegui retornar, tive que me reinventar para eu conseguir estar no meio do esporte, né, jogando ainda, mudar de função para eu pular para um plano B. Qual é o plano B? Estudar. Então, como a equipe em Chapecó dá bolsa na faculdade para os atletas adultos, né? Adultos não, quem está fazendo faculdade, então assim, a equipe oferece a bolsa para os atletas, porque ele disputa competições universitárias. Então já é uma excelente oportunidade você jogar, tá tendo a oportunidade de crescimento no esporte, e já ter o outro plano B, que seria o estudar, conciliar o estudo com o esporte. Então imagine eu se não tivesse feito a faculdade, me lesionado. E aí, qual seria o...
E você vê isso frequentemente em outros países. Os Estados Unidos, por exemplo, oferecem várias bolsas para os atletas. Eles já conhecem isso desde pequenos, o esporte como sendo essa ferramenta tão fundamental que é. E lá nos Estados Unidos, o esporte universitário é o esporte como se fosse o alto rendimento nosso aqui, a Superliga do vôlei. Lá não tem a Superliga de vôlei lá nos Estados Unidos, competição, não. É o vôleibol universitário. Porque todos, a maioria, fazem estudo na universidade, né? E o esporte universitário é de altíssimo nível. É como se fosse a competição nossa aqui no Brasil. Sim. De altíssimo nível. Né? Então, me lesionei e acabei mudando vamos dizer assim, meus objetivos. Eu falei, não, cara, eu vou ter que, pelo menos, terminar minha faculdade jogando para mim ter minha carreira e seguir. E aí as coisas foram acontecendo, né? Fui me identificando com, vamos dizer assim, com o trabalho, que eu já jogava em outra função para me terminar a faculdade. E já dentro do clube, eu comecei a trabalhar com uma escolinha, estagiando, e fui me identificando com o vôlei. Falei, poxa, eu levo jeito para coisa. Né? Eu levo jeito para coisa, meu chefe, né, meu técnico na época, viu que eu tinha algumas características legais para trabalhar com o vôlei, né, com crianças e adolescentes, e cada ano eu fui melhorando. Chegou o ponto ali que eu terminei minha faculdade e falei assim, com esporte deu, então agora vamos pro outro plano. Porque chega o limite do atleta que ele vai ter que tomar a decisão, né? Opa, agora não dá mais. Porque chega um momento que a parte financeira e seus projetos pessoais já não bate mais. Ou você encerra, ou você vai ficar martelando para uma coisa que não vai. E você fica perdendo tempo. Você não vai mudar de nível, você não vai ganhar mais dinheiro. Porque chega um momento que você estaciona. Se você não chegou a tal idade, vamos dizer assim, com voleibol mais aguçado, com equipes já de padrões maiores, você vai ficar só, vamos dizer assim, tentando jogar, mas você não estuda, você financeiramente não vai te agregar em nada, só vai estar só desfazendo o seu ego de jogar. Tá entendendo? Sim. Então eu falei assim, cara, não dá mais. Agora eu tenho que partir pro plano B, que é o quê? Trabalhar e seguir minha vida. E fui me identificando cada vez mais com o voleibol, na parte não de jogar, mas agora fora das quatro linhas, né, de trabalhar. E aí fiquei lá, eu acabei minha faculdade com 23 anos jogando, e dali fiquei trabalhando no clube mesmo. Meu técnico falou assim, Mário, que me chama de baiano, né? É. Cara, você quer ficar com a gente trabalhando aqui com o vôlei? A gente gostou muito da sua maneira, como você conduz, né? Como você se identifica com... E eu gosto muito de trabalhar também com adolescente. Então eu consigo falar a mesma língua, né? E conseguir cativar eles e que eles consigam realmente assim, se identificar com a modalidade, ter estratégias, né? Porque voleibol, você sabe, é um esporte muito difícil. É um esporte que a bola no ar, até a criança aprender e gostar. Meu Deus, não, é difícil jogar vôlei, eu não vou jogar não. Então a criança já nasce jogando futebol. Quando vai jogar, qualquer um sabe jogar bola, né? Vôlei já é difícil você conseguir atletas para cativar eles, aprender a jogar voleibol. E eu tinha estratégias e conseguia trazer pessoas para as escolinhas, criança para as escolinhas. E aí foi dando certo, né? E fiquei trabalhando com as escolinhas, depois que parei de jogar, até cada processo ir melhorando, opa, peguei uma categoria a mais, até chegar a comandar a equipe sub-18, né? E fazer parte da equipe adulta na comissão técnica, né? Aí foi depois que eu vim pra cá, pra tentar fazer o que eu faço lá, aqui na nossa região. Não consegui fazer com a intensidade que eu queria, né? Mas consegui algumas coisinhas, né? Quem sabe eu vou deixar essa parte para os meninos aí que estão, com essa sementinha plantada, para ela, quem sabe também no futuro eles também estão contribuindo, né, com a cidade em si, como eles tiveram a oportunidade, eu falei, não, vou também oportunizar essas pessoas que estão na minha região, que também precisam de oportunidade, que mudaram a vida deles, que também eu posso ajudar e mudar outras pessoas. Tá nem a sementinha plantada que a gente fala. Com certeza. E os meninos ali tocaram no assunto, você também, e que nós somos fruto do meio em que convivemos. Se nós, como essa planta aí, não for adubada, não for regada, e muito pelo contrário, for cortada, em resumo, se as pessoas que estão ao nosso redor só praticam coisas ruins, é muito provável que nós também vamos praticar isso. Por outro lado, se também fazemos algo produtivo, porque tem pessoas que querem estar ali auxiliando a gente, ou então atletas de alto nível que estão ali se empenhando também, e você olha para ele e fala, caraca, esse cara está se esforçando demais, eu preciso fazer o mínimo possível para chegar até ele. Aquela questão de que
É, eu esqueci, como é? Galinha que anda com o pato morre afogado, não. Quem com porco anda... Como é? Ajuda aí, galera. Com porco anda, sarará nos pontos. Exatamente. Exatamente, é sobre isso. Então, você tem que analisar o seu meio para saber quem você quer se tornar. Eu acho que isso é fundamental. Ah, sim, com certeza. Eles têm os seus sonhos, né? Os seus objetivos pessoais, né? Então, eles são dois jovens que tá aí com a... O gás total, a energia, né? a flor da pele aí para conquistar esses seus objetivos. Né? Eu fico, assim, Gabriel, complementando também a questão do vôlei. Eu acho que eu comentei contigo, sim. Eu acabei recebendo uma proposta, né? Uma proposta de voltar para o sul. Minha família, minha esposa é de lá, né? Vou trabalhar com o vôlei, recebi uma proposta... Para você ver como é a vida, né? Olha só que interessante. Tem um colega que nós jogamos na época de adolescente, né, em Balneário Camboriú. E hoje ele era de uma cidade do interior, né, lá de Santa Catarina. E nós jogamos lá em Balneário, no litoral. E hoje ele voltou para a cidade dele. Hoje não, já tem uns... Ele foi atleta também até uns 20 e poucos anos, né? Jogou em Santa Catarina, foi em São Paulo. E hoje ele está na cidade dele desenvolvendo um projeto. Hoje ele é secretário de esporte, né? E aí o projeto está crescendo dele lá da cidade, e ele precisa de pessoas, né, para o projeto estar cada vez evoluindo. E ele lembrou de mim como: poxa, eu preciso de uma pessoa de um perfil tal, com experiências tal, para estar somando no meu projeto. E aí ele me fez a proposta, para você ver como a gente deixar boas amizades, fazer boas amizades, você ser pessoas do bem, você ser pessoas assim, sabe, que você fala assim: poxa, quando eu lembro quando eu tinha amizade com fulano tal tempo, olha que cara bacana, um cara de exemplo, um cara de, sabe, humilde, um cara de bom caráter. Então, assim, ele lembrou de uma pessoa que a gente, tipo, teve contato há 17 anos atrás, 16 anos atrás. Claro, a gente teve contato de outras vezes, mas não assim tão contato, né? E eu tenho uma amizade muito forte com ele. Por um pouco período que eu tive com ele, de uma amizade, aí ele me fez essa proposta de voltar e fazer parte desse projeto. Eu estou voltando para o Sul mês que vem, fazendo parte desse projeto. Minha família também está indo para lá. Hoje, a partir do mês que vem, não faço mais parte, né, dos projetos que eu tenho aqui em Irecê com o voleibol, mas eu vou ter uma pessoa de confiança que vai dar continuidade a esses projetos, né, porque a minha intenção é esse... É o meu amigo Dedé, né, que fez o convite para o Tarcísio, que é uma pessoa que eu tenho o maior respeito, admiração, não só pelo que ele faz, mas pela pessoa dele também, como ele conduz o esporte. É uma pessoa de total confiança, que ele vai estar também descobrindo esses talentos, oportunizando esses meninos. Então essa ponte, vamos dizer, essa ponte de Irecê Santa Catarina vai existir, né? Não vou estar mais aqui, mas vai ter pessoas por trás trabalhando em cima disso aí, para estar dando mais oportunidade e cada vez crescendo e fortalecendo. Eu te falo que o voleibol da nossa região de Irecê, de 6 anos para cá, não é o mesmo. Já tem um, vamos dizer assim, evoluímos um pouquinho. Não como poderíamos evoluir, poderia ser muito mais, né? Evoluir muito mais essas oportunidades, mas estamos melhorando. Então o Dedé vai ser uma chave fundamental, né? Eu acho que hoje em si só vejo ele em Irecê com capacidade e com perfil para estar trabalhando com o voleibol. Irecê para, vamos dizer assim, para preparar para alto rendimento, né? Não estou falando de pessoas para trabalhar com vôlei, que profissionais que são formados, que gostam de esporte, tiveram vivência, com certeza trabalha assim com vôlei, mas nessa linha de raciocínio, né? De esporte de alto rendimento, ele vai ser a pessoa que vai nos ajudar e também dar essas oportunidades aí. E a partir do mês que vem, Tarcísio também está indo, Marcos também está voltando agora pro Cruzeiro, e vamos ver o decorrer do ano, né, esses meninos aí que vão se empenhar, se dedicar a fundo mesmo para ele estar alcançando os objetivos dele. Então, a partir do mês que vem, não estarei mais em Irecê, né, com outros trabalhos que eu tenho, né, com os meus alunos personal. Eu também quero até aproveitar que eu trabalho com personal trainer, quero aproveitar o momento, né, que essa decisão para mim não foi fácil, né, cara? Minha família já estava um pouco consolidada aqui em Irecê. Mas foi uma decisão difícil, mas vamos dizer assim, bem pensada, né? Bem pensada, que eu tenho certeza que Deus tem preparando também algo muito bacana pra gente lá no Sul. E meus alunos personal, quero mandar um beijo e abraço para todos vocês, que esse momento que tivemos, né, nesses 3 anos aqui em Irecê que eu estou trabalhando como personal,
foi assim, vamos dizer, muito grande, foi de uma gratidão imensa, né? Eu trabalho com, vamos dizer, vários públicos e também pessoas de várias profissões. Eu acho que falo assim, personal também é uma profissão privilegiada, eu falo, cara. Porque eu tenho experiências com pessoas, com professores, advogados, médicos, empresários, engenheiros, ou seja, de tudo eu estou aprendendo um pouco, né? Tudo eu estou aprendendo um pouco. Olha só a gama de experiência que eu estou tendo com essas pessoas, com esses meus alunos, que eu realmente eu vou sentir muita falta deles. E na hora que eu dei a notícia que eu ia ter que retornar, eles ficaram realmente assim um pouquinho cabisbaixo, né? Aquela, poxa, professor, vai nos deixar? Aí assim, não, cara, mas é um assim, para uma oportunidade, né, que a gente tem que analisar, mas eles vão estar também em boas mãos, eles têm bons profissionais, né? Tem uma nova geração de personal aí que está vindo muito legal, tem pessoas sérias, comprometidas, que gostam de cuidar de pessoas, gente que gosta de cuidar de gente, então tenho certeza aí que eles vão estar em boas mãos e vão dar sequência desse trabalho. Então um beijo e abraço para todos os meus alunos aí, estão todos aqui no meu coração e a gente vai estar sempre mantendo contato. Muito legal isso aí, e o personal, ele é muito mais do que um profissional ali, além de cuidar da saúde física, até mental, às vezes, porque você está impulsionando a pessoa a ganhar o seu objetivo e também está ali sempre conversando, escutando também, né, ter um momento com a pessoa, como você falou, gente que cuida de gente também. E agora, você que está aí nos escutando, nos assistindo através do Facebook, do nosso YouTube, curta, compartilha, comenta bastante. Eu vou dar licença aqui pro pessoal e chamar o segundo intervalo comercial. Você que tá aí, ó, já já a gente volta. Agora eu falo para você da Mais Saúde Material Médico Hospitalar. Para curtirmos as festas de São João, precisamos manter os cuidados com nossa saúde. Para isso, você precisa adquirir sua máscara, álcool em gel, luvas e produtos para higiene de ambientes. Você encontra tudo isso e muito mais na Mais Saúde Material Médico Hospitalar. Agora eu vou falar para você da viapix.bet, a plataforma 100% online da região de Irecê. Faça seu cadastro no site viapix.bet e comece a faturar na melhor banca online do Brasil. Temos o futebol com a melhor cotação do mercado com a opção de cash out, para você encerrar a sua aposta a qualquer momento. Temos também o cassino online, Spaceman, roleta ao vivo e muito mais. Você pode fazer seu saque e depósito extra rápido usando o método de pagamento Pix. Tudo isso somente na viapix.bet. Agora eu falo para você da sua distribuidora de bebidas Ambev, aqui na cidade de Irecê, Chique Chique e Seabra. Falo para você da Discol, revendedora exclusiva da Ambev. Na Discol você vai encontrar os melhores produtos da Ambev com a maior qualidade, procedência e o melhor preço do mercado. Aqui na cidade de Irecê você encontra a Discol na Avenida Coronel Terêncio Dourado. Não perca tempo e já passe na Discol. Ei você, é você mesmo. Já parou para pensar em como cuidar da sua saúde é importante? Por isso, falo do Centro Médico Minora Machado Moreira, o melhor da cidade de Irecê e região, com médicos especializados para ofertar o melhor para a sua saúde. Lá você encontra ginecologia, obstetrícia, pediatria, ultrassonografia e muito mais. Não deixe a sua saúde para depois e agende já a sua consulta no Centro Médico Minora Machado Moreira. Telefone para contato 74999-150333 ou 3641-0333. Está precisando abastecer seu veículo? Falo para você do Posto São Jorge. Lá você irá encontrar os melhores combustíveis da cidade, com qualidade, segurança, procedência e um preço que cabe no seu bolso. Então já passe no Posto São Jorge, que fica localizado na rodovia BA-148, quilômetro 38, saída de Irecê, sentido Alapão. Posto São Jorge. Farmácia do Vaqueiro, América Dourada, Cafarnaum. E agora em Irecê. Para você que não sabe ainda, a Farmácia do Vaqueiro é a única farmácia 24 horas aqui da cidade de Irecê. Na Farmácia do Vaqueiro você vai encontrar remédios, produtos para cuidado com a pele, produtos de higiene pessoal, com preço que cabe no seu bolso, com preço que cabe no bolso do vaqueiro. Farmácia do Vaqueiro, a maior da micro região. Com amor, Sara.
um lindo conceito de loja de roupas e acessórios infantis que se destaca em toda a Bahia. Lá você vai encontrar peças escolhidas carinhosamente, levando a leveza e delicadeza que nossas crianças merecem. Toda essa grande loja e grande estrutura gerenciada por nossa amiga Nájila, que fez a loja com o intuito de homenagear quem deu sentido à sua vida, ou seja, sua filha. Você irá encontrar a loja aqui na cidade de Irecê, na Praça das Rádios. Tô falando da Com Amor Sara. Para você que se importa com o cuidado de seu pequeno ou sua pequena, é indispensável o acompanhamento de um pediatra. Por isso, agende já a sua consulta com o Dr. José Domingos. Amor, qualidade e dedicação. Dr. José Domingos. A sua criança é importante para o nosso futuro. E você, está cansado de treinar e não ter os resultados imaginados? Agora você pode alcançar seus objetivos com a Cactus Suplementos, que oferece a você os melhores suplementos do mercado com preço que você não vai achar em nenhum outro lugar. Além disso, a Cactus Suplementos tem uma entrega grátis para toda a região 074. Compre já seu suplemento no Instagram, @cactussuplementosoficial, ou pelo WhatsApp 74999748181. Estou falando da melhor, estou falando da Cactus Suplementos. Ainda está em dúvida em qual colégio matricular o seu filho? O Colégio de Master é, sem dúvida, a melhor opção, desde o ensino infantil até os anos finais do ensino médio, contando com professores e outros profissionais de alto nível que auxiliam nesse tão importante processo de formação. O Colégio de Master é um dos poucos que já adota o sistema do novo ensino médio, preparando seu filho para sua área de interesse e contribuindo para que ele atinja as maiores notas nos vestibulares e alcance seus maiores objetivos. Então já sabe, né? Matricule já o seu filho no Colégio de Master, o melhor da cidade de Irecê e região. Telefone para contato 74999-543715. É só nesta quinta e sexta. Tá acabando a mega liquidação anual Armazém Paraíba. São produtos novos na caixa. É pra liquidar tudo. Tem fritadeira grande por 10 de R$35,90. O Galaxy A13 128GB é 10 de R$109,90. Refrigerador é só 10 de R$359,90. Armário de cozinha é R$599. E o liquidificador sai por 10 de R$8,90. É só nesta quinta e sexta. Armazém Paraíba. Na loja, no site e no zap. Voltamos aqui agora do nosso segundo intervalo comercial. E agora, pessoal, esse momento aqui, que eu também me despeço de vocês, foi ótima experiência aqui com todos vocês. E eu vou convidar para vocês estarem fazendo a sua despedida, mandar uma mensagem para o público. O que vocês quiserem, esse espaço é seu. Cada um de vocês aí pode falar. Pode falar os meninos aí, depois eu concluo aí. Tá, não, eu queria mandar um abraço, né, para todo o pessoal do vôlei, pessoal de Presidente Dutra, Ibititá, João Dourado, daqui de Irecê. Minha família sempre me apoiou também, a minha mãe, minha rainha, né, meu orgulho de tudo. E quero deixar uma mensagem para todos que têm essa vontade de fazer o seu nome no esporte, né? Que, cara, vai ter momentos que você vai querer desistir, mas lembre que sem treino não tem resultado, né? É que não, que nem o Tarcísio, ele sabe, que lá em Chapecó, tipo, pessoas iam treinar manchete, só que a gente fazia o triplo, porque nossa dedicação tem que ser o mais todos. Então, pessoal que tá começando aí, treine, gente. Treine, que é uma outra vida para vocês. Ah, sem dúvida alguma. E assim, é um sentimento muito grande, eu acho, como a gente até bateu aqui na tecla algumas vezes. Acho que o vôlei pra você é sua vida, véio. É algo que te motiva bastante. Sim. Né, velho? O que você sente assim quando tá lá na quadra e você pega na bola assim? Não, lá ele, peraí. Não, pô. Lá ele. Mas aquela sensação de você tá ali jogando. Ah, cara, é muito legal, né? Você poder colocar o que você sabe, o que você gosta em prática sem nenhuma preocupação. É tipo, é que nem eu sempre falo, eu prefiro tipo jogar vôlei e ganhar R$2 do que ganhar milhares num trabalho que eu não gosto. Mas... é algo que eu gosto de fazer, tipo, que eu gosto de dividir experiência com os amigos, e não tem coisa igual a isso. É muito bom. A energia, o suor, o gasto lá, é cada centavo. Uma válvula de escape também, né? Eu pagaria milhões pra ter outra vida igual a essa. Que legal, isso é muito bacana. Você aí de casa também, ó, que tem o sonho de se tornar jogador de vôlei, outro atleta também, segue o exemplo. E que eu vou convidar também Tarcísio para estar falando com vocês. Fique à vontade, espaço é seu também. Eu gostaria primeiro de agradecer a Deus pelas oportunidades que eu tive
E também agradecer todas as pessoas que passaram pela minha vida. Porque, querendo ou não, todos agregam de alguma forma. Até aquelas pessoas que não desejam o nosso bem, que façam críticas que não são construtivas, estão nos agregando. Pra gente que sabe que quer alguma coisa, vai usar aquilo como... Eu não vou deixar isso acontecer. Eu vou fazer valer a pena o que eu tô fazendo, entendeu? E mandar um abraço especial pra minha família, pro meu pai, pra minha irmã e pra minha irmã. Que independente de tudo e todos os altos e baixos que eu acho que toda a família tem, são pessoas que são fundamental assim na minha vida, que sempre me apoiaram no que eu sempre quis fazer, sempre me deram palavras assim, boas, críticas construtivas, que são tudo pra mim na minha vida. Eu amo demais e um beijo pra vocês. E pra aquelas pessoas que querem fazer qualquer coisa, nem só pelo voleibol, que se identificou com alguma coisa, com algum trabalho, com algum curso que queira fazer, com algum esporte, que nunca desista. Que sempre vai ter momentos que vão querer fazer você desistir, mas é se persistir, não, nunca desistir, jamais. Com certeza. Fala com o Mário também. Gabriel, eu queria agradecer, né, pela oportunidade de estar, vamos dizer assim, contando um pouquinho da nossa história, tentar motivar pessoas a praticar esporte, né, indiferente de qualquer esporte que seja, ver no bairro quais as possibilidades de praticar, na escola, na educação física. E também não poderia de dar meus parabéns e agradecer o suporte, assim, vamos dizer assim, que tem um papel fundamental. Os meninos passaram pela família vôlei, né? Que hoje em Irecê, vamos dizer que tem muitos meninos, meninas, adultos, né, também, que brincam no momento de lazer. Eles têm os dias, né, que praticam lá na Praça Céu, no ginásio de esporte. São pessoas voluntárias, que realmente gostam de jogar vôlei, que convida pessoas que gostam. É um momento de lazer, uma válvula de escape, na verdade. Então, hoje eles já têm, são meninos que já têm realmente uma quantidade legal de pessoas jogando vôlei, onde começou com só com uma brincadeira. E hoje, em Irecê, quer jogar vôlei? Oh, tem pessoal na Praça Céu lá da família vôlei que joga. Sabe, já tem essa identidade. Então, eles também passaram por esse processo lá com esses meninos lá com o vôlei na Praça Céu, né? Então, quero mandar um abraço para eles e que realmente eles se motivem cada vez mais e tragam mais pessoas para praticar o voleibol e vão incentivar também outras pessoas, né, a estar praticando voleibol. E essa oportunidade que nós tivemos aqui de falar um pouco do voleibol, e pessoas que às vezes não sabem como que é uma rotina de um atleta, né, como que, poxa, para chegar lá, como é que faz. Então são situações que eles passam de processos, né, que toda pessoa precisa passar para o seu crescimento. Né? Cada um, você tem o seu processo, você tem as suas experiências, com certeza. Você passa pelos processos para você amadurecer, crescer na sua profissão, nos seus objetivos, como qualquer outra pessoa, e eles não são diferentes. Eles têm uma cobrança maior, né? Uma cobrança porque eles dependem o tempo inteiro de resultados. O corpo deles é o material de trabalho, eles têm que estar dormindo, descansando bem, se alimentando bem, tá? Tem que estar todos os dias preparado para matar um leão, que a gente fala, para estar tendo aquele processo de evolução. Então, são escolhas que eles fazem, que eles sabem que eles vão ter que seguir aquele caminho arduamente comprometido, né? Porque você ir para lá e ser meia boca não dá. Ele vai assim, do mesmo jeito que ele foi, ele volta já rapidinho, né? Então, foi esse momento aqui muito bacana. E não só praticar o esporte, como a questão do atleta. Ah, não, vou jogar, praticar esporte para ser atleta. Não. Você vai praticar esporte, porque o esporte em si, ele tem vários benefícios, quanto físicos e mentais, né? O esporte, ele tem sim a questão social, ele tem sim a formação do cidadão através do esporte. Ele tem sim a nossa questão saúde, né? Tem a questão da inclusão, de você fazer amizade, você ter boas relações. Né? Tem muita coisa envolvida por trás da palavra esporte, de você praticar esporte. Então, pais, né, incentive a seus filhos a praticar esporte. Vê o que ele se identifica. Pode ser artes marciais, pode ser esportes coletivos, esportes individuais, que motivem as pessoas a sair um pouco do celular, sair um pouco do videogame, ser pessoas, crianças, vamos dizer assim, ativas, crianças que realmente se movimentem,
crianças que praticam esporte. É interessante, Gabriel, eu fiz uma pesquisa na minha conclusão de curso. Olha só como é interessante. Era assim, a influência dos pais nos filhos para ser um adulto saudável. Então, quanto os pais da gente, ele influencia na vida do filho, no processo para ele ser um adulto saudável. Então, na minha pesquisa de conclusão da minha faculdade, 80%, era 70 e poucos, quase 80, que os pais influenciava os seus filhos a ser um adulto saudável. Então, os pais que eram ativos, tinha filhos ativos, tinha filhos mais saudáveis. Pais que eram sedentários, tinha filhos sedentários e complicações de saúde. Então, para você ver a importância dos pais estar influenciando seus filhos a praticar atividade física, né? Para ter seus benefícios que a atividade física, o esporte, ela nos traz. Então, incentivando os pais também a fazer isso aí. E muito mais obrigado. Que falar, dá um exemplo também. Sim, né? Dá um exemplo. O falar não adianta. Os pais, ele tem que dar um exemplo. Falar, ele vai falar assim, ah, pai, mas o senhor não faz nada. Aí eu falo assim, não, o pai vai falar, até brincando, faça o que eu falo, filho, mas não faça o que eu faço. Mais ou menos assim, que o pai falava algumas coisas assim, né? Mas não, é um exemplo que vai realmente mudar. É isso aí. E foi muito bacana, muito legal a nossa conversa, né? Tivemos assim, uma experiência muito legal. Acho que eu não tinha participado ainda do podcast. Só ouvi as pessoas falar que legal lá no Lead Podcast com o Gabriel, com o José, uma conversa muito distraída. E muito obrigado mesmo pelo convite, viu? Mário, seja muito bem-vindo aqui. Quero agradecer também a presença de todos os meninos que estiveram aqui também, as pessoas que estiveram nos acompanhando aqui, ao Matos, Tarcísio também. Com certeza, quem ouviu aí, quem assistiu, pôde tirar bons proveitos. Mais uma vez, agradeço a todos vocês que estiveram aqui prestigiando o Líder Podcast. E você aí de casa, segue o exemplo. Foram vários aqui dados. E na próxima quinta-feira a gente volta. Mandar um querido abraço também pro meu amigo José. Ele tá lá viajando, tem que fazer uma viagem de última hora, mas tenho certeza que esteve aí nos acompanhando também. E aí, será quem é o próximo convidado do Líder Podcast? Na semana que vem você descobrirá, na próxima quinta-feira. Fiquem ligados. Até mais, galera. Valeu!